senhor Rogério. Eu consegui, Franco, eu consegui. Peraí, soltar a Beth? O juiz de plantão me assegurou que vai autorizar um novo habeas corpus dela. Como é que você conseguiu isso? Ontem a situação estava bem difícil, meu amigo, mas eu consegui reverter tudo. E olha, graças, sabe a quem? Ao Pedro. Ao Pedro, como assim? Pode deixar que eu vou te contar tintim por tintim como é que aconteceu esse milagre, né? Por favor. Será que antes não rola um cafezinho, não? Até dois. E você teve a coragem de falar isso? Pô, Franco, a gente tá lidando com um bandido que planta prova falsa. Pessoas que jogam baixo. Tive que usar minhas armas, né, não? Que arma? Agora, o fato do Pedro fazer aniversário amanhã fez toda a diferença, sabia? O mandamento do processo. Eu imagino a sua cara dizendo isso pro delegado. Que uma mãe jamais abandonaria o lar às vésperas do aniversário do filho. Ainda mais uma mãe tão dedicada quanto a Beth. É. Nisso ela me ajudou e muito, viu? Mas você deu muita sorte que ela ficou em silêncio durante a detenção. Você sabe que ela percebeu a besteira que ela fez, viu? Ela tava tão apavorada. Como a van era ilegal, foi muito mais fácil eu provar pro delegado que a minha cliente não tinha a menor intenção de fugir. E ela afirmou isso, não afirmou? Ela afirmou aos prantos, coitada. Ela disse que não tinha a menor ideia de que a van era ilegal e muito menos que ia sair do estado. Só tomou conta dos fatos depois... Estava cercada por policiais e sendo levada como fugitiva. Exatamente. Agora, dessa vez eu não deixei barato, não, meu amigo. Como assim? Você não lembra que a primeira vez que ela foi presa, ela foi algemada, mesmo sem resistir à prisão? Lembro. Aliás, aquilo foi um absurdo. Pois é, aquilo foi constrangimento ilegal. Só que, na época, a Beth, não sei por que, quis deixar barato. Tá, e agora? Agora eu fiz um escândalo. Porque a história se repetiu, você acredita? Por isso que você é um dos meus advogados. Competência. Eu não ia conseguir deixar a Beth presa, não. Claro que não. Quando é que saiu o habeas corpus dela? Acho que dentro de algumas horas. Eu tô esperando só o Aníbal me ligar pra dizer se eu já posso ir buscar lá na delegacia. Ótimo. Ótimo, porque agora a guerra vai começar. Guerra? Como assim guerra, Franco? Nada. Quer mais um café? Não? Não, obrigado. Você de novo. Você também. Impressionante como a gente se encontra. Você acha que é coincidência ou é destino? Bom, você mora aqui, né? Eu tenho uma cliente. Então, é coincidência, né? Se bem que o fato de eu morar aqui e a sua cliente também morar aqui pode ser destino. Eu adoro essa coisa de destino. Eu sei que pode ser bobagem, mas eu levo super a sério, sabe? E você? Eu? Você acha que é coincidência ou é destino? Pode ser as duas coisas? Os dois? Aí, gostei. É uma coincidência do destino. O papo tá ótimo, mas eu preciso ir até a casa da Beth. Ela chegou... Ela tava viajando? Na verdade, não. É uma questão mais delicada. Já sei. Sabe? Sigilo profissional, não é? É, mais ou menos isso. Tá vendo? Já posso até ser advogada. Pode? É, tô entendendo de sigilo profissional. É verdade. Viu? Beck. Vicente. Você... quer uma carona? Eu preciso ir. Tchau pra vocês. Tchau. Mas o que é isso? Tava te devendo desculpas, Beth. Desculpas? Tá se esquecendo que eu fiquei de te pegar na delegacia e não fui? Eu nem me lembrava mais disso. É, mas eu fiquei me sentindo mal. Só porque furou comigo? Também. Frase de bobeira. Você já veio aqui em casa, já conversou comigo? Eu passei um pouco da conta. Eu sei. Pouquinho de nada. Prometo que eu vou me redimir. Fazendo o quê, meu advogado maluco? Isso aqui, ó. Olha só o que eu comprei de presente de aniversário pro Pedro. O que é isso? Isso deve ter custado uma fortuna. Jorge! Ah, Beth, 18 anos. O menino merece. Olha essa jaqueta. Só você mesmo. Eu gosto muito do teu filho. Esse jeitão determinado dele. Impulsivo. Isso é da idade. É, não sei não, mas eu acho que mesmo na maturidade, esse jeito destemido dele vai continuar. Isso é sinal de que ele vai ter sempre um espírito jovem. É um ponto de vista. Que eu conheço bem, aliás. Por quê? Pensei que você já soubesse. Talvez você tenha que refrescar a minha memória. O maior prazer. E por onde começamos? Que tal se continuarmos a... falar do meu processo. Ah, você já sabe tudo. Sei. Ah, sabe. Tá bom. Até, meu amigo. Tchau. Novidades?
Conseguimos adiar ainda mais a audiência do Franco. Isso é bom ou é ruim pra gente? Bom, depois daquela prova plantada... Ai, nem me fala nisso. Me dá um ódio. Beth, ódio é uma palavra que não combina com você. Mas quando eu penso naqueles canalhas, olha... A gente vai dar um jeito. Como? Você não confia no seu advogado, maluco? Confio, mas eles não jogam pra perder. Mas eu não te disse que eu adoro desafios? Ainda mais quando envolve uma mulher bonita e batalhadora como você. Assim você vai me deixar sem graça. Será? Você quando quer uma coisa... Tá aí uma verdade. Eu, quando quero, é pra valer. Mãe, a parada do aniversário do... Vem cá, que palhaçada é essa? Oi, filha. Eu errou. Você ia beijar minha mãe, por acaso? Que isso, filho? Que isso nada, mãe. Eu vi muito bem, tá bom? Raul, volta aqui. Volta aqui. Raul, volta aqui. E agora, Jorge? O Raul não quis nem me ouvir direito. Calma, Beth. Ele só ficou um pouco... Um pouco furioso. Ah, eu garanto que ele tá com ódio de mim. Ódio, Beth? Claro, ele é um... Um garoto que nunca viu a mãe quase ser beijada antes. Me desculpa, Beth, mas eu acho que você tá fazendo tempestade em copo d'água. Acontece que você é meu advogado. Eu sei bem separar as duas coisas. Mas o Raul não sabe separar as duas coisas. Eu ensino, Beth. Não ensina nada. E para de brincar, porque a situação é séria. É séria, porque você tá dando muita importância pra ela. Jorge, será que você ainda não entendeu? Que o Raul morre de ciúmes de você? Ele tem cisma comigo. Aposto que ele já deve ter contado tudo pro Pedro. Que o Jorge aqui tentou beijar uma mulher linda e atraente. Não foi o Dr. Jorge que entrou aqui te trazendo flores, Beth. Foi o amigo, foi o homem que... Para, Jorge, para! Beth, você é uma mulher linda, atraente. Ai, se o Pedro... E viúva. Se o Pedro começa a entender tudo errado, meu Deus do céu. Ah, o Pedro acabou de fazer 18 anos, ele não é mais um garoto. Mas é meu filho. E daí? E daí que ele pode não gostar. Por acaso ele manda em você? Não, não manda em mim. Mas depois que o Augusto morreu, ele começou a se sentir... Ele tá se sentindo responsável por você, é isso? Ai, Jorge, eu já te expliquei, ele é meu filho. Exatamente, Beth. Ele é seu filho. Você quem tem que cuidar dele, não o contrário. Mas ele acha que ele precisa me proteger. Tudo bem ele querer te proteger, mas não faz sentido ele querer te proteger justamente de mim, entendeu? Não faz sentido? Nenhum. E eu posso saber por quê? Você já sabe. Sei. Eu gosto de você, Beth. Eu quero o teu bem. Vai explicar isso pros meninos, vai. A hora que você quiser. As coisas não são tão simples assim. Você tá me defendendo de um processo. E poderia te defender muito mais se você não quisesse resolver tudo sozinho. Eu não quero mais falar sobre isso. E da minha vontade de te beijar. Você quer falar? Beth, eu preciso saber. Me diz. Eu acho que não é o momento da gente falar sobre isso. É claro que é o momento. Eu já me abri com você, eu disse tudo que eu sentia. Você continua falando dos seus filhos. Mas é que eu fiquei preocupada com o Raul. Ai, esquece o Raul por um segundo. E me diz, você também queria aquele beijo, não queria? Jorge, eu... Me fala se você sente alguma coisa por mim também. Jorge, você sente alguma coisa por mim? Que bom que você voltou atrás. Agradeça ao Franco, Jorge. Por que é que você tá sendo tão dura assim comigo? Você sabe. Eu já te pedi desculpas. Eu já disse que eu vou saber dividir as coisas. Esse é o problema. Dividir? A minha cabeça tá muito confusa ainda. Olha só, Beth. Se eu tivesse que escolher entre te defender e lutar pelo teu amor, eu escolheria a segunda opção. Ai, não fala assim, por favor. Mas fica tranquila. Eu não vou forçar a barra, não. Que bom. Mas eu confesso que eu ia adorar. Porque eu não vejo problema nenhum em exercer as duas funções. Basta você querer. Jorge, você não existe, né? Você realmente não existe. Olha só, eu consegui até tirar um sorriso teu. Sem graça. Que maravilha. Peraí. Vocês já estão assim, é? Raul, não começa, tá? Não, não, mãe. Quem tá começando é ele. Diz aí, ô bonitão, quando é que você vai parar de ciscar ao redor da minha mãe, hein? Meu filho, para com isso. O Jorge é meu advogado. Ah, e eu sei bem a causa que ele defende, né? O Raul, que tal se a gente conversar de homem pra homem? Jorge! Não, eu acho que o Raul tem todo o direito de expressar os sentimentos dele. Ah, e eu vou me expressar sim, só que lá fora, você tá entendendo? Para com isso, filho! Jorge, não piora a situação. Beth, eu só tô querendo jogar limpo com ele, só isso. Só que eu não jogo com gente safada, né? Raul, deixa eu te explicar uma coisa. A audiência do Franco... E ó, não vem usando o Franco como desculpa não, tá? Eu já entendi tudo, Jorge. Eu já entendi tudo. Tá vendo como é que ele tá? É assim.
É uma fase, Beth. Eu já te disse. Isso passa. Eu conheço meu filho. É uma questão de tempo pra ele se acostumar. A gente só precisa ficar calmo. Fica calmo. Olha, se for pra você me dar bronca, eu já vou logo avisando que você vai perder seu tempo. Eu não vou fazer nada disso, não, Raul. Não? Eu só quero te dizer que você tá coberto de razão. Hã? Eu tava dando em cima da Beth mesmo. E você me fala isso com essa cara dura? Eu falo porque a sua mãe não quer nada comigo. Eu sei a hora de tirar o time de campo, é isso? Tá bom. Você não acredita? Nem um pouco. Raul, a sua mãe só quer a minha amizade. Daqui pra frente a gente vai ser só bons amigos, é isso? Duvido, Jorge. Eu vou te provar. Vai me provar como? Eu posso gravar as conversas que eu tiver com ela e depois te mostrar, por exemplo. Deixa de palhaçada, vai. Ué, por quê? Você não achou uma boa ideia? Não, claro que não. Pra mim, uma boa seria você parar de se enfiar aqui dentro da minha casa. Ô, Raul, eu só venho aqui pelo bem da Beth. Pelo bem dela? Você não acabou de falar que não quer nada com ela? Nada? Eu sei, Raul, só que o jeito que a sua mãe tá conduzindo esse processo tá errado, entendeu? Eu preciso mudar isso de algum jeito. Então não é porque você... Eu gosto da Beth, Raul. Mas eu sei respeitar a decisão que ela tomou. Agora, o que eu não posso aceitar é ela ser condenada depois de todo o sofrimento que ela passou, entendeu? Isso tá errado. É, isso eu tenho que concordar com você. Eu quero te propor uma parceria, Raul. Parceria? Raul, a sua mãe tá se sentindo encurralada por conta de... Daquelas ligações misteriosas, né? Exatamente. E a gente precisa dar um jeito de reverter isso. Mas como, Jorge? Eu pensei numa armadilha pra gente pegar esses caras que estão ameaçando a Beth de uma vez por todas. Só que eu preciso da tua ajuda. Você topa? Eu topo, mas com uma condição. Que condição? Você vai ter que bater uma bolinha comigo. E que bolinha? É, bola, aham. Se não fosse no surf, cara, mas é futebol. É, ô Jorge, só assim eu vou saber se a parceria vai rolar ou não vai rolar. Que método mais estranho, hein? É, assim que acontece. E aí, topa ou não topa? É, isso ou nada feito, hein? E ó, nada de se engraçar pro lado da minha mãe. Nem sonho em fazer isso, tá bom? Porque se isso acontecer, aí que vai acabar a parceria totalmente. Beleza, eu topo. Então, vou lá dentro buscar a bola, tá bom? Como assim? Agora isso? Ih, tá com medinho, é? Vou lá, fica aí, já volto. Como é que é? Você quer que eu finja uma doença pra faltar na audiência? Eu sei que parece loucura, Franco. Mas a gente tem que dar um jeito de protelar isso. Com mais uma mentira, Jorge. Não, eu sei. Esses não são meus métodos, Franco. Você sabe que eu não gosto de mentira. Mas o caso é muito excepcional. A Beth continua insistindo naquela loucura de assumir tudo sozinha? Continua, mas eu vou mudar isso, viu? Ah, é? Se conseguir, me avisa que eu te dou um prêmio. Não brinca, Franco. O caso é sério. Eu não tô brincando. Acontece que eu conheço a teimosia da minha amiga. Ela faz isso pra proteger os filhos. Eu sei, Jorge. Tanto que eu aceitei as condições dela, mas... Mas no fundo, ela tá errada. Claro. Mas daí a forjar um atestado médico pra faltar uma audiência? Não. Aí eu já não sei, Jorge. Eu sei que isso é arriscado, Franco, mas... Arriscado não. É muito errado. Tá bom. Tá bom, mas a gente não precisa inventar uma coisa de outro mundo também. Ah, não. Olha só pra mim. Por acaso parece que eu sofro de alguma doença? Não. Mas você pode ter uma predisposição a alguma doença, não pode? Onde é que você quer chegar? A gente pode induzir uma queda de pressão, por exemplo. Tá, você quer que eu... Você se descuide um pouco. Assim vai ficar mais fácil a gente conseguir esse atestado e jogar pra frente essa audiência. É, a gente ganha o que com isso? Um tempo. Um tempo precioso, meu amigo. Me explica direito essa história. Franco, o Raul e eu... Raul? É, a gente se acertou. Bom, então você e a Beth... Não, eu e a Beth não tá nada acertado. Continuamos amigos e mais nada. Puxa, que pena, Jorge. Mas eu ainda não perdi as esperanças. Você não tem jeito, né? Não é fácil. Eu gosto dela, Franco. Mas isso não vem ao caso, porque eu tenho um plano. Plano pra? Pra pegar aqueles caras de uma vez por todas. E olha, com a ajuda do Raul e sem a Beth saber. Jorge, isso é muito arriscado. É o único jeito que eu tenho de fazer isso. Aí como é que você pretende fazer isso? Através do Bernardo. Sabe quem é? O amigo do Pedro? O menino parece que conheceu o cara que comprou a casa do Augusto em Saquarema. Peraí, mas ele sumiu, não sumiu? Pois é, justamente por isso que eu preciso desse tempo. Pra conseguir pensar num jeito de chegar nesse cara. Tá, mas... E se eu não conseguir arrumar esse atestado médico no tempo que você precisa? Franco, se você não conseguir, a gente apela. Como? Sei lá, inventa um mal súbito, um problema congênito. Franco, o que importa é que você fique mal de um jeito que ninguém possa perturbar você, é isso? Sabe que você me deu uma ideia ótima. Como? Eu tô com um problema em casa. E essa falsa doença vai cair feito uma luva. Problema? Ah, é. Ela fica insistindo pra eu contar toda a verdade pra Alice. E eu não vou fazer isso. Faz bem. E a única maneira dela parar com isso é brincar de ficar doente. Que ótimo. Então, estamos fechados? Com certeza, meu amigo.